Zé Reis, trazendo mais um vídeo para você aí. Rumieira de Joanésia, sentido Ipatinga. Rumieira de Joanésia. Vou passar no... Soveno, sentido Serra da Viúva. Aí, se você gosta desse tipo de conteúdo aí, deixa aquele gostei para ajudar a fortalecer o canal aí, beleza? Onde fica mais criação, olha. É, estrelado. Aqui já fica Minas aí. É. Ali mais. Aqui, aqui é pra cá já sobe aí pra. Aqui os gostos estão mais que fundinho. É. Só com essa aqui. Estradinha de roça. Virando à direita aqui, vai lá pra Lavrinha. À esquerda. E vai pro lado da grama. Seisinho até bom, né? É. Deixa outro dia, parto no geral. Agora também tá. Tá daí a noite dali. Conversa. Vale a pena. Tá aberto ali. Olha o burrão aí, ó. Mulona. É mula. Esse aqui tem fechado, que tem um limão aí. Não, esse aqui tem fechado. Senão ele vai sair pra cá. Vamos para o... Poeira. Poeira. Estranho. Agora não tem mais porteira. Olha o Geraldo aí. E aí, seu Geraldo? Rápido demais. Quando tem que sair, tem que ser até a tarde. Se deixar seu almoçar pra vir aí e voltar, não dá. Não dá certo, não, bô. Assim tá boa demais aí. É. Não tem só aquela poeirinha, né? Não é assaltada não, mas tá boa.
você viu os motoqueiros doidos. Aí vai subir o morro do Zai agora. Ficou com muita saída de água aí. É, talvez agora dura mais, né? É. Tem visto, tem que estar ruim demais. Aquela cratera que é muito estranha. Esses pedacinhos devem ter tirado um pouco dele, ou não? Não, não, não. Não é pra isso, então, se dá uma chuva e começa a se barrancar? Não. Não. É, pode cair, né? Quando isso acontecer, é, né? Mas não é, não. Quando chove vários dias, né? É. O consumo tem que passar pra tola, né? Terminou de subir o morro. Agora já vai descer mais um. Porque é na roça, parece que não entende mais rápido, né? Não entende, ó, nem 5 horas é. Lá das matas? Desse por causa das... Você não vê que a pessoa estiver perdida no meio da mata, da noite, rapidão? Você vê que você passa em alguns trechos escuros, parece que tá à noite? Aqui, ó. A mangueira tá até furada. Rio. Não, não é trator passar. Ele tem que dar um cortinho nela. Peraí. Tá molhado. É mole aí, vai. Vai colando. Devagar, até ela. Se eu correr mais, ela vai colar no balarão. Aí quando ela secar, já não. Também joga uma água, dá uma lavada esse carro. Direto aqui vai pra Lavrinha. Ó. Aqui eu vou pro lado do morro do Pitaceso. Pito. Vai.
ele. Aí, ó. Tourão aí, ó. A cara dele. Ué, ele tá com a cara de bravo, não tá? É, você fica aí. Vai ser. Esses bichos dão uma peitada na cara. Será? Hã? Para, Patati, fazer isso. Acho que eu tenho medo de César. Não, César será? Tem medo de mim. Vou virar a direita aqui, vou pro morro que tá acesa. Direto aí você vai pra Grama e Joanésia. Grama de Joanésia. Ele ficou com medo do touro? Ele levou lá na seca ali, cai aqui dentro do carro. Vai dentro do carro. Ele vai ver o tamanho dele. A cabeça dele. Já? Não sei se é, deixa eu ver. É mesmo? Mas saiu rápido demais aí? Ué, já tava praticamente sem luz. Ah, é mesmo? Aí vem. Tá meio. Ué, tem que levar ele lá ainda, esse que tá pressado amanhã. Ah, trabalha. Não, mas lá é pertinho, hein? E passa ali pelo é, pra lá. Panema, né? Ainda parou um pouquinho, depois você virou. Ah, é, pois nada. Ainda parou um pouco. Parou pra abrir porteira. Parou pra abrir porteira. Ah, é. Abriu três porteiras. Aí adianta. Ah, a teia já ficou aberta, né? Só que o geral tá fechado. Ah, é mesmo. Eu tô levando. Nem ele, não? É, não? Que essa época, estrada boa. Eu tenho igual de na época de chuva. É, mas tem época de chuva, se vai chover também, vai ficar boa. Os tocas costeras, aquele buraco, né? Não, se for chover fraquinho, você for chover, uma chuvinha pancadinha rápido, só para pagar poeira. Agora que tem que chover um dia, dois, três, é, aí, uma semana. Aí é ruim, né? Ai, coitado do céu, estrada fica. Chuvada dia e noite. Esse temporal aí. Aí terminando de subir o morro do Pitacesa. Aí você pode ver aqui, fica até úmido aí, ó. É, aqui. Quando dá uma chuva. Nem seca aí. Uma chuva rápida. E dá sol no outro dia, não chover, né? Aí não. A imagem até bonita aí. Linda poeira tá dando, então bem compactada, né? Bem batidinha. Aí tem mais uma aguinha, 10 minutos subiu o morro do Pitacesa. Deu quantos minutos? 15? Na agora deu 15. Deu 15. Aqui é um brejinho. Toda vez que passa, pensa uma. Tem até a nascente ali. É, tem a nascente ali, ó. Aí tem a lagoa aí, à esquerda aí, ó. Essa casa não fica ninguém, né? Tem uma
uma vez tipo esmorfando aí, depois parou. Vai para Barra Grande. Agora eu vou pegar a estrada sentido a estrada de Cocais. Deu 20 minutos?